start to energize it. Ignition on. Simage at 12%. Low idle. Pressão, temperatura, energia em TT. 570, 580. Normal, normal. On, on. Traffic, topografia não, back. Winch option. ADF, altitude, HPA, back. Track up. Só para tirar o avião daqui, para não pagar, né? Que é caro. Já deixa escravizado aqui o heading. E vertical speed em 500 pés, subindo para 4.000. After start está completed, vamos já iniciar o táxi.